Opa, galera, é o seguinte, tem notícia boa aí, notícia nova aí. Você que está preocupado aí com a sua habilitação aí, tá quase estourando nos pontos. Relaxa, relaxa, tem novidade aí. Então faz o seguinte, solta a vinheta! Galera, é o seguinte, a partir agora do dia 11 de abril do ano de 2021, está tendo uma mudança aí nessas questões de leis de trânsito. Então vamos lá, uma das mudanças que realmente vai ajudar você aí é a questão da duração da validade da sua habilitação. A partir do dia 11 de abril, as habilitações poderão valer até 10 anos. Elas terão 10 anos de validade. Aí você não vai precisar renovar assim constantemente, que nem agora, né? Então vai ter até 10 anos de validade. E uma outra medida também que foi feita, uma outra ação aí que eu achei interessante, é, com relação à pontuação, gente, é complicado, né? Ainda mais nós motoristas, seja de aplicativo, seja de taxista, seja de mototáxi, ou motorista de caminhão, motorista de ônibus, não importa, você que é motorista particular, você que é motorista profissional e trabalha nessas modalidades, tem uma preocupação muito grande com relação à pontuação, porque você está dirigindo, é terrível. Quanto menos espera, a multa chega na sua casa. Então você fica logo preocupado, olha, eu trabalho agora, como é que vai ser? Eu estou prestes a perder meu emprego, eu não vou poder mais dirigir com o aplicativo porque eu vou ficar com a carteira bloqueada e aí já viu, e eu vou ter que fazer o cursinho, e aí complicado, se complica mesmo. Então a partir do dia 11 de abril, os motoristas vão ter até 40 pontos na habilitação antes de entrar no processo administrativo. Então, mas existe uma condição, tá? Então a pessoa tem lá a sua pontuação. Se ela não levou nenhuma multa, né? Não cometeu nenhuma infração gravíssima, aí ela vai poder entrar nesse novo plano, nesse novo regime de lei aí de ter 40 pontos antes de entrar no processo administrativo. Então vamos lá, vamos entender mais ou menos como é que funciona isso, né? Vamos lá, dia 11 é hoje. Então até ontem eu levei uma multa gravíssima. Lembrando que a multa gravíssima, ela corresponde a 7 pontos na sua habilitação, no seu prontuário, mais R$ 293 a multa, né? O valor a ser pago, tá? Aí se não tiver reincidência, né? Então R$ 293 e 7 pontos. Eu tomei ontem. Hoje já entra em vigor os novos procedimentos. Então, o que foi ontem vai zerar? Não, não vai zerar. Mas se eu levar 7 pontos agora, uma multa gravíssima, então não conta com as 7 de ontem, não. As 7 de ontem entrou no prontuário, mas antigo. Então vai somar com 7 pontos. Então eu vou ter 14 pontos. Mas eu ainda posso continuar no regime de 40 pontos, não no regime de 20 pontos. Mas e se eu levar mais uma multa de 7 pontos, né? Que é a gravíssima. Aí sim, eu vou ficar com 21 pontos, não é isso? Vamos fazer a conta, 7 lá no período anterior, depois 7 no período atual, no novo processo, e agora mais 7. Aí a minha pontuação, ela cai para 30 pontos, então eu posso levar 30 pontos. E se eu levar mais outra multa, aí já era, pode esquecer, porque aí você já cai nos 20 pontos, entendeu? Uma multa, você pode continuar no processo de 40 pontos. Levou mais outra de 7 pontos, que é mais uma gravíssima, lembrando que são duas no mesmo processo, no mesmo período. Então aí eu já tenho uma dificuldade maior, então eu perco essa vantagem e aí eu caio para 30 pontos. E a partir daí, meu amigo,
Fica em casa, nem dirige, porque se você levar outra de 7 pontos, aí você já era. Aí você já entra na questão como se tivesse 20 pontos, e aí vai ter que fazer cursinho, vai ter que ficar um ano sem rodar e assim por diante. Então, galera, tome muito cuidado, esses foram os novos procedimentos. Aí eu achei legal, viu? Eu achei muito legal, ainda mais pra gente que é motorista de aplicativo. A gente que é motorista profissional, qual é a vantagem? A gente ficará sempre nos 40 pontos, não irá ir para 30 nem para 20. A partir do dia 11 de abril, todos nós já vamos poder usufruir destas vantagens, desta nova lei aí na questão do trânsito, tá bom? Ô galera, olha, agora faz o seguinte, trouxe uma informação quentinha aí para vocês, vai lá embaixo, dê o like. Se você olhar, tem uma partezinha lá de coraçãozinho, significa aplaudir. Aperta lá que você vai contribuir financeiramente para o canal, tá? Então você vai doar o que você acha que dá para doar para o canal. E a gente agradece muito porque não tá fácil. Eu não estou dirigindo mais como motorista de aplicativo, tá? Fiz aí alguns particulares, mas pelo que tudo indica, ó, eu vou ficar em casa, que eu não quero correr o risco. Estou muito preocupado com essa questão da pandemia, tá bom? Galera, então é o seguinte, beijos, abraços, e pra você que não me conhece, me chamo Claudinei Lucena, e até o próximo vídeo!